O cabelo do milho, pessoal, é excelente para inflamação de rins, cálculos renais. Você pega bastante cabelo do milho, coloca de molho durante 2 horas. Depois, pega durante 5 minutos. Até a água tomada durante o dia. A pedra vai quebrando, acelerando, sai de inspiração pela urina, desentrando os rins. Thank you.
Thank you.
Thank you.
também, assim como o mata também. Isso é o quê, hein? É pra cá. Tá no catadu, viu? Olha,